E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui que fala é o Sky, tá começando aqui o Sky Assiste. E vamos lá, mano, porque eu encontrei uma obra-prima aqui no YouTube, tá? Encontrei, falar a verdade pra vocês. É sério, então já vai deixando aquele likezão, mano, porque vocês vão curtir pra caramba, ainda mais se vocês curtem anime como eu, fechou? Então vamos lá ver essa obra-prima aqui, cara, porque, ó, pelo título me chamou muita atenção. O melhor som de Chainsaw Man que você vai ouvir. Daí eu comecei a ler os comentários, os caras falaram, nossa senhora, o bagulho parece ser maluco mesmo. Então é isso que a gente vai estar curtindo aqui. É diferente de tudo que a gente já ouviu. Oi! Mano, achei um beat muito pica de Chainsaw Man, bora bolar um som nele. Mas o que? Sad, agressivo? E pela capa também. Ele é muito foda, muito fodão. Mano, tá ligado que eu amasso se for sad, né? É bem melhor que isso. Mostra. Eita lapada! Eu nunca vi isso! Oxi, que beat é esse aqui, Iro? Ah, porra! Papai! Não falta o Noronha aparecer aqui. Vocês sabem o que eles inventaram aqui? Piseiro versão anime. Ah, mentira. É o modão dos animes. Chegou, rapaziada, chegou. Desde sempre o meu sonho com você compartilhei. Mesmo com tanta dificuldade eu nunca mudei. E sabe o pior de tudo? Combinou. Impossível. Em 2022. É isso. Contrato de sangue pra vivermos amanhã. Eu vou mostrar o barulho que a serra faz. Eu sou Chainsaw Man. Chainsaw Man. Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro, eu sou bem gostoso. Então se você quiser, você sabe onde me encontrar. Quando eu chego no piseiro, os demônios já ficam loucos. Ela é doido pra matar demônio. Nessa safada, se tenta peitar, te salva, leva a serra, não só vai. É serra pra cá, é serra pra lá. Toma cuidado com o Chainsaw, que ele veio te pegar. É serra pra cá, é serra pra lá. É serra. Não, eu não vou escutar isso sozinho. Vem aqui. É serra pra lá, é serra pra lá. Não, vem cá. Vem por aqui, ó. Vem por aqui que eu não vou escutar, não. Pode chamar alguém aí agora, tá? Chama alguém que tá com você nesse exato momento, porque eu não vou escutar isso sozinho. Vocês aí não vão escutar isso sozinho, porque chama, aumenta o volume, juro pra vocês que eu não vou acreditar. Chamem, tá? Porque agora vocês vão escutar todo mundo. Chama seu pai, vai, que lança aquele piseiro. Por que não fala pra ele não mandar isso também? Ó, a cabecinha lá. Ó, não, isso aqui é demais pra mim. Isso aqui é demais. Não, vou voltar desde o começo. Tá? Vou voltar desde o começo porque isso aqui pra mim é demais. Oi! Mano, achei um beat muito pica de Chainsaw Man, bora bolar um som nele. Mas o que? Sad, agressivo, o que? Trap, o que? Ele é muito foda, muito fodão. Mano, tá ligado que eu amasso se for sad, né? É bem melhor que isso. Mostra. Eita lapada da miséria! Mentira! Ah, porra! Papai! Não falta o Noronha aparecer aqui, hein? Desde sempre o meu sonho com você compartilhei. Mesmo com tanta dificuldade eu nunca mudei. Contrato de sangue pra vivermos amanhã. Eu vou mostrar o barulho que a serra faz. Eu sou Chainsaw Man. Chainsaw Man. Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro, eu sou bem gostoso. Então se você quiser, você sabe onde me encontrar. Quando eu chego no piseiro, os demônios já ficam loucos. Do cara da serra elétrica, doido pra matar demônio. Nessa safada, se tenta peitar, te salva, leva a serra, não só vai. É serra pra cá, é serra pra lá. Toma cuidado com o Chainsaw. Só aqui no piseiro, ó. É serra pra lá. O barulho da serra não dá pra tocar. Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro.
intancável, tá? É intancável, o cara desbloqueou, tá? Eles desbloquearam. Você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro, eu sou bem gostoso. Então se você quiser, tá? Desbloquearam a melhor música de piseiro que eu já ouvi em 2022. Mas Não tem como, os caras têm que fazer outra, tá? Outra música nesse estilo. É um baixo assinado aqui agora. Não, vou até pedir pra eles aqui. Calma. Vou pedir pra eles aqui sim, ó. Eu coloquei aqui, ó. Pelo título vou ter que agir, né? Não, pelo amor de Deus. Precisamos da parte 2. Mais disso. Por favor. O planeta precisa disso. Não, porque... Não, pelo amor de Deus, né, cara? Não, já dá aquele... Se inscreva, já deixa aquele likezão, já compartilha todos os vídeos aí, mano, ó. Ativa todas as notificações aqui do canal também, fechou? Então, mano, eu nunca na vida imaginei que eu escutava. Eu já vi rap, que é o rap, trap, eletrônica, tudo de anime. Sad, tudo de anime. Romântico, tudo de anime. Agora, piseiro... Não, isso aqui na minha cabeça eu achava que nunca seria possível. Mas, ó, muito obrigado se você assistiu até aqui. A gente se vê no próximo vídeo então, Tacos, porque eu vou nessa. Falou e fui. Tchau!